Fala galera, Daniel Teves aqui para mais um Indica, dessa vez com Castlevania. A segunda temporada de Castlevania chegou aí na Netflix, já tá disponível, você pode assistir a qualquer momento, tanto a primeira quanto a segunda. E eu quero muito indicar para vocês porque eu gostei muito da série, muito mesmo. Apesar da primeira temporada ser bem curta, né, ela só tem 4 episódios, né, a segunda já veio com 8 episódios, o que mostra muito mais conteúdo, né, conta bastante a história lá do lado dos vampiros, também conta bastante a história do lado dos humanos, e é muito interessante. Eu já vou começar destacando que a série é baseada no Castlevania 3, aquele mesmo do Nintendinho, de muito tempo atrás. Então, a imagem tá aí na tela, vocês estão vendo aí, esse é o Castlevania 3. Toda a premissa da série é voltada pro lado do Conde Vlad Drácula Tepes, o famoso Drácula, né? Tudo começa quando a esposa dele é queimada na fogueira depois de ser falsamente acusada de bruxaria. Daí ele convoca um exército de monstros e demônios que invadem o condado. E para combater, nós temos aí Trevor Belmont, que é da família dos Belmonts, e ele luta contra o Drácula já há um bom tempo, né? A família dele já tem um lado de caçar monstros já há muito tempo. E aí, durante a série, ele vai começar a ser auxiliado pela Sifa Belnuts e também pelo filho do Drácula, né? O Adrian Tepes, também conhecido como Alucard. A série, na primeira temporada, ela, como ela tem 4 episódios, ela corre bastante. Ela dá uma acelerada monstro e se você perder alguma coisa, você fica pra trás. Já a segunda temporada, com 8 episódios, né? Ela tem 3 episódios bem devagar, que explica bastante, que é bem lento, que é, finalmente, com 8 episódios, deu pra explicar bem as coisas. Chegando a um ponto de ser bem travado mesmo o andamento da história. Porém, do terceiro em diante, o negócio começa a pegar fogo. E aí é que fica bem interessante mesmo. Como eu falei, tem o Trevor Belmont, que é o personagem principal do Castlevania 3, além do Alucard, da Sifa e também do Drácula. A gente tem a participação da Lisa Tepes, né, que é a mãe do Alucard, né, esposa do Drácula. E também a gente tem o clérigo, né, que é o bispo que ordena que a Lisa Trevor seja queimada na fogueira, né, acusando ela de bruxaria. Ele acaba voltando na segunda temporada com um papel muito importante, tá? Na segunda temporada a gente vê bastante dos generais, né, do Drácula, e também vê que o Drácula tinha um lado bom, assim, no final das contas. Então eu indico bastante pra vocês assistirem, é uma série muito boa, porém eu tenho que deixar claro que a animação, ela tá muito explícita, então ela tem muita violência, tá? Então quem não gosta muito de séries violentas, com muito sangue, cabeças arrancadas, etc., não é muito indicado. Mas, pra quem curte, tá indicado pra vocês. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. E deixa aí nos comentários se você assistiu, se você gostou da série. Até mais!